Olá, meus amores, boa noite. Tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam bem. Eu estou bem, graças a Deus, tá? Estou aqui para mais um vídeo do nosso canal. Roda a vinheta. Need somebody. Então, gente, o vídeo de hoje vai ser um vídeo onde eu vou estar cumprindo um desafio que eu fui desafiada faz um tempinho aí pela minha amiga Deni Barbosa, que foi de mostrar o meu café da manhã ou o meu café da tarde. Porém, gente, eu vou mostrar o meu café da noite, tá bom? E assim, durante a manhã eu tô muito enjoada, então assim, não tô conseguindo comer muita coisa, sabe? Durante o dia, assim, não tô conseguindo comer muita coisa. Então, à noite, quando eu tô assim, melhor do enjoo, aí eu consigo comer melhor. Então, eu vou gravar meu café da noite, tá bom? Vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês. É tudo muito simples, não tô comendo muita coisa assim também, não, pra não dormir também muito pesada, né? Mas vou virar aqui e vou mostrar então, pra né, vocês. Gente, tá aqui o meu café, tá? Tá bem simplesinho, gente, porque eu tô muito, assim, por conta dos enjoos ainda, eu não tô, assim, comendo muita coisa, sabe? Eu como uma coisinha ali e outra aqui, porque se eu comer muito, acabo, né, ficando muito enjoada. E eu não gravei esse café da manhã e nem da tarde, porque durante o dia eu não tô conseguindo, assim, tá comendo muito. Eu como mais à noite. Então, eu não tô com muito enjoo. Aí eu botei um cafezinho com leite aqui, ó. Um pãozinho com tatachi, que nem fala minha amiga Deni Barbosa. Gente, tem um bolinho aqui também de carimã que meu esposo comprou na rua e trouxe. Tá muito bom. É, então, esse vai ser o meu café aqui, tá? Tô cumprindo esse desafio que a minha amiga Deni me desafiou, né? De mostrar o meu café da manhã ou da tarde, porém, estou mostrando o café da noite, gente. E é isso. Vou comer aqui, né, meu pãozinho com ovos. Depois vou comer um pedacinho desse bolo, mais um pedaço que eu já tinha comido mais cedo quando ele chegou, né? E é isso aí, vou deixar vocês acompanhando aqui um pouquinho, tá bom? Thank you.
amores, como vocês viram ali, né? Já terminei de tomar meu café. E foi esse o vídeo de hoje, tá bom? Amiga Deni, desafio cumprido, demorou, mas saiu, né? E é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se vocês gostou desse vídeo, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Se não for inscrito no canal, inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo aqui, tá bom? Pessoal, vou deixar também aqui na descrição do vídeo os canais parceiros. Aí vocês vão lá conhecer as minhas amigas, tá bom? Que tá sempre me dando uma força. E é isso aí. Um beijão e até o próximo vídeo.